Oi, gente, o vídeo de hoje tá aqui no circo e eu vou ensaiar um pouco pra minha apresentação de final de ano. Eu vou mostrar pra vocês um pouco o que eu faço e o que eu vou fazer pra minha apresentação de final de ano. E, gente, antes de começar a aula, já deixe seu like, se inscreve aqui no canal se ainda não for inscrito, ativa as notificações clicando no sininho e vamos lá! Cansa, preciso de bastante treino pra fazer isso. Eu ainda tô aprendendo, né? Por isso tem algumas coisas que saem mais ou menos, sai perfeito e às vezes dá errado. Mas eu vou continuar ensaiando pra tudo ficar perfeito. Thank you.
Foi muito legal fazer, deu um pouquinho de medo, mas agora vou treinar ali um pouquinho com a varetinha. Vou mostrar pra vocês como funciona. Gente, esse foi meu treino. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se inscreve aqui no canal se ainda não for inscrito. Ative as notificações e clique no sininho. Um beijão e tchau, tchau. Até a próxima. Tchau.